Olá, amigo apostador, Alessandro da Loteria Odeota, terça-feira, 5 de abril. Já pensou você concorrer a dois sorteios ao preço de um? Não é promoção, é a dupla cena de Páscoa. Campanha especial da Caixa Econômica que não acumula, previsão do prêmio 30 milhões, o sorteio é 16 de abril. Estou aqui para mostrar a vocês nossos bolões oficiais Caixa já registrados, de 9 a 15 dezenas, aonde você participa com muito mais chance. Vou já mostrar para vocês todos os nossos bolões da dupla cena de Páscoa. Vou falar aqui da Mais Milionária, o jogo novo que a Caixa promete lançar. Olha aqui, isso aqui são a foto dos volantes oficiais Caixa. Os volantes serão dessa forma, onde o apostador preenche aqui de 0 a 50, certo? A numeração, tipo a dupla de cena. E aqui, 6 trevos. Se você quer saber mais sobre essa loteria, vai no card aqui em cima. A gente já gravou um vídeo falando sobre esse jogo novo, Mais Milionária. E essa semana nós iremos falar de novo aqui, nós estamos recebendo os volantes nas casas lotéricas e iremos falar para vocês aqui todas as novidades que estão faltando para iniciar agora esse jogo, agora no mês de abril, chamado Mais Milionária. Sensacional esse jogo, semelhante à loteria americana. Vamos falar aqui da Loto Fácil aqui, 4 milhões hoje. Nós temos aqui vários bolões aqui de 18, 17 dezenas. Dia de sorte aqui, nós temos duas opções diferentes aqui, sorteio é hoje. Mega Sena 3 milhões, nós temos aqui 3 bolões diferentes, o sorteio amanhã. Quina 3 milhões e 300, nós temos aqui esse bolão aqui. Time Mania, o sorteio hoje, 8 milhões e 200, Time Mania, nós temos esse bolão aqui. Chama já aqui no QR Code, ou nesse telefone que está aparecendo na tela. Você entra em contato com a central de atendimento aqui da Loteria Odeota. Temos aqui as vendedoras para lhe atender. Mandamos as fotos dos bolões oficiais Caixa já registrados, sem nenhum compromisso. Você pede, se interessa. Você escolhe o que você quer. Aqui nós lhe damos a oportunidade de você apostar sem sair de casa. Então não perde tempo, vai lá. Fica nesse vídeo agora com o Lucas. Ele vai mostrar para vocês todos os nossos bolões de altas dezenas da dupla cena de Páscoa já registrado. É importante você que está nos assistindo aí do interior do estado e outro estado já escolher os seus. Só faltam apenas 11 dias para esse sorteio. Para no dia do sorteio você estar aí com seu bolão oficial Caixa na sua casa para concorrer a essa bolada. O Lucas vai falar também da Loteca, uma novidade para vocês. Então fica com ele aí nesse vídeo agora. E tem bola da dupla de Páscoa e tem novidade da Loteca. Já eu falo. Antes disso, já curte o vídeo, se inscreve no nosso canal, ativa as notificações para sempre que tiver vídeo novo no nosso canal do YouTube, você ser avisado em primeira mão pelo próprio YouTube. Aqui nós gravamos diariamente falando tudo sobre as loterias Caixa. Também segue o nosso Instagram, @loteriaodeota. Antes das novidades da Loteca, vamos entender só um pouquinho de como funciona a Loteca. É basicamente, são 14 jogos de futebol, você tem que acertar o resultado deles. Se o time A vai ganhar, perder ou empatar. Nós já fizemos um vídeo no nosso canal falando tudo sobre isso. Eu vou deixar no card aqui em cima para você ir lá conferir. A Loteca, ela ocorre uma vez por semana. Você aposta ali durante a semana, tem uns jogos no fim de semana e depois tem um resultado. Bem, mas a Caixa Econômica fez um negócio diferente. Vem aqui dar uma olhada. A Loteca irá ocorrer em dois concursos semanais agora, geralmente é só um concurso por semana, vai ter os jogos do meio da semana e do fim da semana. Isso ocorrerá nos meses de abril, maio e junho. Hoje já se encerra as apostas da Loteca para os jogos de hoje e amanhã, que é quarta-feira. Agora vamos para essa dupla de Páscoa que está com 30 milhões de reais, é muito dinheiro para a dupla de Páscoa. Afinal, ela é 3 vezes mais fácil que a Mega Sena. E tem 2 sorteios. Por isso, você concorre a 2 sorteios pelo preço de 1, que é os jogos tradicionais que nós temos, não é? Dupla Sena, nós temos aqui bolões de 15 até 9 dezenas. Vou dar uma olhada aqui. Olha esse bolão sensacional. São 4 jogos de 15 dezenas da Dupla Sena. Vamos lá. Um jogo de 15 dezenas custa R$12.512,50. Você faz a conta aí. 4 jogos vai dar mais de R$50.000. Por que tem esse valor? Devido à sua probabilidade. A probabilidade de um jogo de 15 dezenas da dupla cena é de 1 em 3.174. É muito mais chance que o da Mega Sena, por exemplo, que é de 1 em 10.003. Lembrando, eu falei de um jogo da dupla cena. Quando eu coloco 4 jogos, e nesses 4 jogos, as 50 dezenas da dupla cena estão presentes, você que não sabe, a dupla cena é só do 1 ao 50, enquanto a Mega é do 1 ao 60. Com essas 50 dezenas presentes, eu não repito combinações e cubro muito mais resultados. A minha probabilidade vai de 1 em 3.174 para aproximadamente 1 em 794. É muita chance de ganhar. Detalhe, a probabilidade da dupla cena de você ganhar fazendo a sua aposta simples é de 1 em mais de 15 milhões. Já pensou, você vai pular de 1 em mais de 15 milhões para 1 em 794, é muito, mas muito, mas muito, mas muito, mas...
é muito mais chance. É muito mais chance de ganhar. Agora, Lucas, você falou que é mais de 50 mil reais. Como é que eu vou participar? Bem, no formato bolão, você divide o valor do jogo e do prêmio com diversos outros apostadores. Afinal, são 30 milhões de reais. É muito dinheiro. Ao invés de investir mais de 50 mil, você vai investir R$ 1.987, dividir o prêmio com 34 apostadores. E o melhor de tudo, nós temos duas opções diferentes para você escolher. Chama o cunhado, chama o amigo para dividir. É um bolão com muita chance de ganhar. Fora que ainda tem a chance de você pegar uma quina e empatar esse jogo aí, ou pegar uma quadra, ou até um terno, né, cara? Você não paga com 3 acertos também. Nós também temos aqui um bolão de 15 dezenas, só ele mesmo. Custa R$12.512,50 para você jogar sozinho. Probabilidade 1 em 3.174, muito mais chance de ganhar. Ao invés de investir R$12.500, você investe R$ 497,00 e também divide o prêmio com 34 apostadores. Nós temos duas opções diferentes. Ou seja, para essa dupla cena de Páscoa, nós temos 10 jogos de 15 dezenas diferentes. É muita chance de ganhar. São 10 jogos de 15 dezenas diferentes em um concurso que é 3 vezes mais fácil que a Mega Sena. Quem sabe não é agora que a Loteria Delta pega essa dupla cena de Páscoa, como nós já pegamos aí a Mega Sena de 105 milhões de reais, com o qual deixamos 35 pessoas milionárias. Já pegamos o prêmio do Auto Fácil duas vezes, e essa dupla cena de Páscoa tá bem pertinho pra gente pegar, não é mesmo? Afinal, os jogos são muito fortes. Lucas, além de 15 dezenas, você tem algo mais? Temos sim. Temos aqui a aposta de 13 dezenas da dupla cena de Páscoa. Olha que jogo sensacional. Você vai investir somente R$ 199,00 e dividir esse bolão com 29 apostadores. Nós também temos 12 dezenas. Um jogo de 12 dezenas na dupla cena de Páscoa. A dupla cena de Páscoa, além de tudo, é mais barata que a Mega Sena. A dupla cena de Páscoa, um jogo de 12 dezenas, custa mais de R$2.000. Nosso bolão, você não vai precisar investir isso. Você vai investir somente R$ 103,95 e dividir o prêmio com 30 apostadores. Sensacional, não é mesmo? Temos aqui também 10... Olha essa fita. 10 jogos de 11 dezenas. Sensacional, não é mesmo? Você vai participar dessa fita sensacional. Um jogo de 11 dezenas, para você ter noção, custa mais de R$1.000. Aqui você está participando de 10, ou seja, mais de 10 mil esse jogo aqui. Você vai investir R$487,74, dividir o prêmio com 32 apostadores. Nós também temos essa opção aqui com dois jogos de 11 dezenas no mesmo bilhete. Investimento somente R$103,95, dividir o prêmio com 30 apostadores. O mesmo investimento, bolão de 12 dezenas. Temos duas opções diferentes para vocês. E temos aqui também um bolão sensacional com 10 jogos de 10 dezenas. Vamos fazer uma continha. Um jogo de 10 dezenas da dupla cena custa mais de R$500. 10 jogos custam mais de R$5.000. Aqui você vai investir R$236 e dividir o prêmio com 30 apostadores. Sensacional, não é mesmo? Temos aqui também 10 jogos de 9 dezenas para você apostar. Vai investir somente R$101,25 e dividir o prêmio com 28 apostadores. Nós temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 opções diferentes. Nós temos aqui 100 jogos de 9 dezenas, 10 jogos de 10 dezenas, 14 jogos de 11 dezenas, 1 jogo de 12 dezenas, 1 jogo de 13 dezenas e 10 jogos de 15 dezenas. Aposta máxima da dupla cena. Estamos muito próximos, estamos se aproximando bastante, porque a gente aqui joga na probabilidade, a gente tem mais chance de ganhar e pegar essa bolada de 30 milhões de reais. Você quer ser o próximo milionário? Bem, aqui na Loteria Delta é melhor ainda, você aposta sem mesmo sair de casa. Se você mora em Fortaleza e região metropolitana, recebe seu bolão oficial caixa na sua casa. E o melhor de tudo, sem nenhuma taxa de entrega. Se você mora aí no interior ou fora do nosso estado, com uma dupla cena de Páscoa, que é uma campanha especial e ainda tem 11 dias para o sorteio, você pode comprar o seu bilhete agora e receber por Sedex na sua casa e ter total garantia e segurança. Afinal, você está comprando um bolão oficial caixa. Lembrando, detalhe interessantíssimo, todos esses bolões que eu estou mostrando aqui, as cotas são limitadas e acabam muito rápido. Por exemplo, esse jogo aqui custa somente R$101,25. Ele tem 28 participantes. As primeiras 28 pessoas, somente 28 pessoas que compraram esse bolão, ele já se esgota, e assim como funciona como todos os outros. Os bolões aqui se esgotam, e aqui na Loteria Delta, que é pé quente, que é o rei do bolão, que já foi 19 vezes campeão em vendas de bolões em todo o Brasil, todos os bolões se esgotam muito rápido. Então, você faz já a sua aposta, porque as cotas são limitadas. Vem pro rei do bolão, a sua sorte vai mudar!